pessoal, começando mais um vídeo. Aqui agora nós estamos em Governador Gregórios, e viemos no mirante da cidade aqui, um lugar que não é turístico, ninguém vem aqui, só que a gente tem que esperar. Ó, Thaís está aqui. Olá, pessoal. Ui, tá frio. Nós estamos esperando encherem o posto, acabou o diesel no posto. Aí tinha um caminhão lá enchendo, pediu uma hora para encher. Aí a gente aproveitou para vir aqui. Que é isso aí, Thaís? Plaquinha. Eu tô Começo do começando a sendeiro. entender. Sendeiro de 2 mil metros com vista panorâmica. Cansou, Carol? Vestígio del passado. Aqui eu acho que são algumas inscrições rupestres. Agora não sei se é daqui. Aqui começa a trilha, então. E aí tá a cidade embaixo. Tem aquele monte que eles. É uma marca pra eles, né? Cidade é um oásis. Aqui é um desertão e aí passa um rio aqui, que vem lá dos Andes. E tem essa cidade. Aqui de cima não tá bonito, mas lá de embaixo é bonitinho. Lá tem aquele montanha lá É, que. aquele morro lá é famoso. Acho que é para lá que aconteceu aquele fato histórico importante deles aqui, né? Em 1921. Massacre. Massacre dos O trabalhadores exército rurais. veio aqui e fuzilou 1.500 colonos que estavam reclamando de condições, melhores condições. Eles vieram. Tem até filme contando a história. Vieram e resolveram o problema delicadamente, né, Thaís? É. Fizeram os coitadinhos cavarem a própria cova Cavaram a depois. própria cova e atiraram em 1.500 homens. Tá louco. Cascudo tá aqui, fizeram uma obra aqui, ó. Que tá assustador, Rafinha? Ah, uma boca de guanaco? E bem feito isso aqui. Bem bonito. Muito legal. Ui, vamos lá pra dentro que tá muito ruim. Muito frio. Ali é o cemitério. Pessoal, estamos viajando esse tempo todo. A Thaís está esperando achar uma placa dessa. Agora achamos. Está uma festa aqui. Vamos embora, está muito frio.
Ruta 40, estrada ótima, asfaltada, perfeita, no meio do deserto. E a gente viajou mais de 1h30 sem ver ninguém. Não passou nenhum carro, tanto indo quanto vindo. Ninguém na beira da estrada, nenhuma casa. Impressionante. Agora passou um caminhão e 3 carros. Mas é incrível, foi o lugar mais deserto que a gente andou até agora. Tá pronto o almoço, eu esqueci de filmar quando tava bonitinho, agora já tá tudo bagunçado aqui. Nós estamos com a visita, Christian. Prazer. Gaúcho, estamos dando carona para ele. Já tá todo mundo detonando a comida, né? Já tá acabando, a Rafinha já terminou. Já. Ah, adorei. Tava bom, filho? Obrigado, gente, pela comida. Tava ótimo, agradeço. E tu, Carol, tá gostando? Olha o tipo do posto. Tem uma casa no meio do deserto. Aquele rapaz ali a gente trouxe junto, Christian, tá indo tentar outra carona, que a gente agora vai sair da estrada. Vamos lá para Cueva de las Manos, é uma caverna. Dia, pica-pau. Espetacular. Ó a ponte, filho. Papai, que estrada é essa que a gente vai pegar agora? Olha,
nós decidimos pegar uma estrada que a gente nunca viu ninguém pegando. São 91 quilômetros a 15 por hora. A gente viu no mapa, né? Daí a gente encontrou um brasileiro agora que segue uma brasileira que fez esse trajeto. No Renegade, não no Agrale Velho. Tá. E ele também vai fazer. Então nos deu uma coragemzinha e cá estamos nós. Se você... Bom, tu indo... vai assistir aí, tu vai ver o que, que vai dar. Se vai deu boa, se deu ruim. A gente tá indo pro Passo Roballos. É uma fronteira entre a Argentina e Chile, que pouquíssima gente passa. Só que a gente vai conseguir chegar, entrar nos Andes, vamos andar no Parque Nacional. Vai vamos ser cair lindo. Lá em Cochrane, na Carretera Austral. Essa é a ideia. Que Deus nos abençoe e esteja com a gente. Só que a gente vai ter que dormir no caminho, talvez umas duas, três vezes. Porque é desse ritmo que eu vou, é 10 por hora. Aí aqui tem 90 quilômetros, são 9 horas só para chegar na fronteira. Vai dar tudo certo e Deus vai abençoar. Seguimos. Essa estrada aqui é que a gente vai fazer. Olha ali, 10 por hora, tem que ter muita paciência. Nós vamos fazer 190 quilômetros a 10 por hora. Se der tudo certo, não quebrar nada, não furar pneu, não cair a caixa d'água, não cair as baterias, se não cair a porta, se der tudo certo, nós vamos levar mais ou menos 19 horas de viagem para chegar em Cochrane, que é no meio da rua, dessa estrada ainda. Aí vamos levar mais umas 20 e poucas horas para conseguir sair de lá para pegar o asfalto. Haja paciência. Eu acho que a gente deve estar uns 3 a 5 km por hora. Tô na primeira marcha. Ai, Jesus. Pulando as ondinhas aqui. 190, vamos dizer 20, 200 quilômetros dá 40 horas dirigindo. Tá, mas só aumentou, é 100, já aumentou por 200? É porque a gente vai na estrada de chão até Cochrane. Ah, tá, mas isso tem que pensar isso. Tem que pensar até o objetivo ali que é o passo. Tem que pensar até onde a gente tem que chegar na cidade. Eu tô pensando até onde tem gente. Vamos devagar. Se a gente botar um objetivo muito longe, daí a gente fica desesperado. Vamos colocar um objetivo mais próximo. Vai dar tudo certo. Tu não quer ir caminhando do lado do cascudo? Olha, é uma boa ideia para fazer um exercício. Só tenho medo do puma. Ele vai fugir do barulho. Chegamos no Parque Nacional Patagônia. Ó, um traço de civilização. Legal. Administração de Parques Nacionais.
Pessoal, só para situar vocês, deixa eu acender a luz aqui. É, vocês viram aí onde é que a gente parou. A gente entrou na Ruta Provincial 41 de Santa Cruz, que sai da Ruta 40 e vai para o Passo Rodolfo Robaio, no Chile. E é um lugar que ninguém passa. São 90 quilômetros de uma estrada de chão muito ruim, que eu estou fazendo a 10 por hora. Então eu vou levar 9 horas para chegar lá. E agora a gente conseguiu viajar 20 quilômetros, né? 20 quilômetros, um pouquinho mais. Em duas horas nós fizemos 20 quilômetros. E paramos aqui no meio do nada, um lugar bem isolado. Nós não vimos ninguém, nem um carro nessas duas horas. Nem uma pessoa, nem uma casinha na beira da estrada. Nada. E agora a gente parou aqui. Vamos dormir aqui e amanhã cedo, quando amanhecer, a gente sai. A gente não viaja à noite, eu estou em um problema no alternador. Não consigo acender o farol. Então, tem que viajar durante o dia. Isso aí. Então, lá, o plano amanhã a gente acordar cedinho, para aproveitar bastante a luz do dia. E, se Deus quiser, à tarde, está chegando na fronteira. Se a gente não chegar, a gente vai estar perto, daí a gente fica em algum lugar. E depois da fronteira tem mais 100 quilômetros para frente, que deve ser a mesma coisa. Aí a gente vai levar. Mas provavelmente... Mas pelo menos a gente já viu gente, né? Já viu pessoas, já tem um contato nosso, João, que tá para encontrar lá na fronteira. De repente a gente encontra ele lá, né? Ele vai passar antes. Ele tá com uma esportage. É, ele vai fazer um caminho mais longo que a gente, porque ele precisou ir numa vila para dormir. A gente já tem a nossa casa, não é uma, né? Sportage, é uma Mitsubishi. Sportage aqui. Bom, esqueci agora. Bom, é isso. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Agora o Rafinha vai fazer uma aula dele. É, meu pai vai arrumar a TV. Vou tentar arrumar a televisão que tá estragada, vou ter que trocar o... Não sabemos se está estragado. Eu acho que o Step Up, que é aquele aparelhinho que passa de 12 para 19, o Step Up foi pro pau. Só que eu tenho dois Step Up de reserva que eu trouxe. E eu já vou tentar instalar. Só que é um saco, tem que tirar a TV, tirar o painel, aquele painel dali, tem que sacar tudo dali para conseguir mexer. Bom, vamos lá. Pessoal, tá amanhecendo, mas a gente vai terminar o vídeo. Obrigado por ter assistido. Nós fomos dormir ontem preocupados, porque estamos muito isolados, nunca estivemos tanto. Se acontecer algum problema aqui, a gente pode realmente ter um problema mais sério. Mas o cascudo é valente, não vai acontecer nada. E passou o carro hoje de manhã? Não, isso tu ia falar no outro vídeo. Mas eu obrigado por ter assistido. Boa noite e até mais. Até mais.